Muy buenas tardes. Continuamos hoy con el ciclo Tras las huellas de Kant. Estuvimos reunidos y reunidas el jueves pasado y hoy tenemos el enorme gusto y honor de recibir al profesor Acevedo Márquez o Marqués. Vamos entonces a presenciar esta conferencia en portugués y vamos a transmitir en pantalla toda la exposición traducida, no interpretada, en este caso sí traducida al castellano. No va a ser una presentación PowerPoint, sí vamos a ir bajando el texto como si estuviésemos leyendo en un libro. Entonces, con el agradecimiento que le damos al profesor Márquez y Silvia, a vos por este ciclo tan fructífero y tan realmente que aporta tantos aspectos a estos estudios y a nuestro centro, les damos la bienvenida y yo entonces te paso la palabra, Silvia. Y ya cuando empiece el profesor a hablar, ahí entonces comparto la pantalla, ¿sí? Comparto el texto en pantalla. Perfecto, muchas gracias Laura. Bueno, bienvenido Vira a este encuentro. Muchas gracias por la aceptación. Muchas gracias al centro por darnos esta oportunidad de encontrarnos aquí también. Es nuestro quinto encuentro de una serie de encuentros que comenzó en mayo y esta vez tenemos el gusto de recibirte y de poder escucharte. Tras las huellas de Kant es el título general del ciclo de conferencias. Quiero brevemente, muy brevemente, presentar al profesor doctor Ubirajara Rankán de Acevedo Márquez. Él es doctor y magíster en filosofía por la Universidad de San Pablo, Brasil. Es profesor titular y asesor del programa de posgrado en filosofía de la Universidad Estatal Paulista. Realizó postdoctorados en distintas universidades de Italia y de Francia sobre la filosofía de Kant. Fue presidente de la Sociedad Brasileña Kant, es miembro de la Kant Gesellschaft, del Centro de Filosofía de la Universidad de Lisboa, de la Sociedad Kant Brasileña y de la Società di Studi Kantiani. Es fundador y coeditor de la revista electrónica Estudos Kantianos. Ha sido editor de la revista Transformação, revista de filosofía de la UNESCO. Es autor y coeditor de numerosos libros y artículos en publicaciones especializadas nacionales e internacionales. Bienvenido, Vira. Muchas gracias. Vamos a escucharte luego de tu exposición. Yo voy a conversar unos minutos con vos y a partir de ahí abrimos entonces el diálogo con todos los participantes. Muchas gracias. Tú tienes la palabra. Bien, muchísimo obrigado, boa tarde, buenas tardes a todos y todas. Con meus agradecimientos à querida Silvia, profesora doutora Silvia de Sanza, y al Centro de Estudos de Hermenéutica da Universidad Nacional de San Martín, pelo honroso convite que me foi formulado, bem como com meus cumprimentos pela excelente iniciativa desse ciclo de conferências nos passos de Kant. Eu lhes peço sinceras desculpas por não me expressar em castelhano, mas em português. Se entende perfeito, te digo. Ao invés de propor-lhes um texto sobre as metáforas biológicas kantianas em geral, ou, de acordo com a nomenclatura da época, metáforas embriológicas no conjunto dos escritos reunidos do filósofo,
considerei mais adequado submeter-lhes o resultado de uma reflexão própria sobre dois fragmentos do chamado capítulo da arquitetônica da crítica da razão pura, capítulo justamente intitulado A Arquitetônica da Razão Pura, os quais fragmentos, salvo engano, não terão sido avaliados no contexto do metaforismo embriológico de Kant. A abordagem que ora proponho será, porventura, mais adequada em relação a uma outra que se pautasse por um inventário classificatório das metáforas embriológicas kantianas, pois tem um ponto de partida textual preciso, os dois fragmentos da arquitetônica, que encerra uma dupla problemática. Quer com relação aos elementos metaforizantes escolhidos pelo filósofo, quer com relação aos conteúdos metaforizados que ele tem em foco. Ademais, quando as metáforas de tais fragmentos são comparadas às de outras passagens similares, tem-se a possibilidade de não somente reconhecer uma estratégia argumentativa comum, mas, sobretudo, a possibilidade de buscar uma solução para o aparente desequilíbrio entre as escolhas embriológicas feitas por Kant a partir dos elementos metaforizantes mobilizados em cada caso por ele. Por fim, tem-se ainda a possibilidade de um clareamento indireto a respeito da posição embriológica do filósofo, posição, em tal caso, não mais metafórica, mas literal. Em 1781, antes de qualquer referência do próprio Kant a favor da epigênese, referência direta, própria, em escrito seu, publicado em vida, dois trechos comparativos da arquitetônica da razão pura não terão despertado nenhuma atenção especial no leitor. Seja como for com isso, tais passagens, além de não mencionarem aquela teoria embriológica, optam por um tipo de comparação que, sem o nomear diretamente, apoia-se com clareza no pré-formismo e pois em modelo generativo oposto à epigênese. Mas com a publicação por Erdmann de Reflexões do Filósofo, tornou-se documentalmente viável a possibilidade de algum conflito entre esses trechos da arquitetônica e apontamentos de Kant verossimilmente anteriores a eles. Em rigor, já assim em 1787, quando, ao reaparecerem intocados no mesmo capítulo da obra, os dois fragmentos comparativos referidos sobrevinham ao resultado dessa dedução dos conceitos do entendimento, momento da razão pura no qual, por meio de um quadro igualmente comparativo, a epigênese suplantava as opções da geração equívoca e do sistema da pré-formação. Tendo unicamente em conta o plano metafórico especulativo em que o filósofo vale-se de tais teorias e com o objetivo de ajustar o tom aparentemente conflituoso desses textos da arquitetônica frente a outras citações do mesmo autor, proponho aqui uma rápida análise de quatro das anotações manuscritas de Kant, bem como de parte das metáforas embriológicas do final da dedução B de sua primeira crítica, conjunto cujo exame deverá levar-nos a concluir, com talvez alguma surpresa, pela coerência da posição kantiana a propósito. Em primeiro lugar, os dois trechos da arquitetônica a que fiz alusão. Eu cito: a ideia de ciência encontra-se na razão como um germe no qual todas as suas partes encontram-se ocultas, ainda muito envoltas, sendo dificilmente reconhecíveis à observação microscópica. Fim da citação. Próxima citação: os sistemas, como vermes, parecem ter sido formados por uma generatio equívoca, e pois de início de forma mutilada, com o tempo completamente, a partir da mera confluência de conceitos coletados, embora todos eles em conjunto tivessem seu esquema,
como o germe original deles próprios, na razão que meramente se evolve. Fim da citação. Pela primeira dessas passagens, o modo como a ideia de ciência encontra-se na razão fala parecer um germe. Anteposta às premissas que a embasam, tal conclusão refere-se ao fato de eu não poder decompor tal ideia, não lhe ver todas as partes, não as reconhecer como partes dela. As dificuldades inerentes à comparação em causa, tanto se referem a todas as partes da ideia de ciência estarem prepostas na razão, quanto à germinação de tal ideia exigir o envolvimento de todas as suas partes, que uma vez desencobertas, serão reconhecidas em sua identidade própria. Já pela segunda dessas passagens, tem-se um confronto interno entre geração equívoca e pré-formação, com o abandono da primeira de tais explicações e a consequente aceitação da segunda. Nela, os sistemas, parecendo à primeira vista ter-se originado e desenvolvido abiogeneticamente, não pareceriam, por isso mesmo, ter-se formado arquitetonicamente, de acordo com quanto prescrito pela arquitetônica da razão pura ali mesmo em curso, ou não pareceriam ter se formado segundo uma arte de construir devida aos mesmos. Em verdade, eles pareceriam ter sido formados pela mera confluência casual das matérias que os constituíssem, conforme o tempo de surgimento dessas na experiência. Não obstante tal impressão, os sistemas, ao contrário, têm como que sua figura esboçada a priori na e pela razão, de acordo com uma ideia do todo a governar essa sua progressiva inteira configuração. Em tal caso, no tocante às suas constituição e envolvimento, eles serão assemelhados a um germe originário, num cotejo que, tal o encontrado na passagem anterior, assenta-se sobre a mesma pré-formação que, em princípio e de modo geral, é doutrinalmente incoerente com a epigênese. Ainda nessa mesma segunda passagem aqui em pauta, surpreenderá, quando notado, o fato de Kant indiretamente aludir, de modo positivo, à geração equívoca dos verbos, algo que parece será não só inédito dele, no que se refira à biogênese de um qualquer ser vivo, como contraposto a declarações gerais suas, diretas ou não, sobre a pertinência, em que grau for, da mesma explicação embriológica. Com isso, se do ponto de vista comparativo, tal segunda passagem somente reforça a opção pré-formista do trecho que a antecede, ela, do ponto de vista embriológico, permite presumir a aceitação por Kant da abiogênese como forma generativa dos verbos. Concentrando-me na opção pré-formista de Kant em tais dois fragmentos, e, pois, não atentando agora à alusão positiva do filósofo à geração equívoca dos verbos, eu diria que, em tal momento da arquitetônica, a epigênese torna-se uma espécie de eminência parda às avessas, celebridade esquecida numa comparação que, devendo em princípio ser favorável, em 1781, tendo-se em mente reflexões verossimilmente anteriores à KRV, em 1787, levando-se em conta o final da dedução transcendental, ele, à primeira vista, contrário. Entre as reflexões, quatro delas não somente citam epigênese e pré-formação, mas mantêm entre si não poucas referências comuns. Eis, Crusius explica os princípios reais da razão segundo o sistema da pré-formação, a partir de princípios subjetivos. Locke, como Aristóteles, segundo o influxo físico. Platão e Malebranche, a partir da intuição intelectual. Nós, segundo a epigênese, a partir do uso das leis naturais da razão. Se os conceitos são meramente eduzidos ou produzidos, pré-formação e epigênese, conceitos produzidos ou por influxo físico, empírico, ou pela consciência da constituição formal
de nossa sensibilidade e entendimento por ocasião da experiência. Por coisa seguinte, nesse último caso, conceitos produzidos a priori, não a posteriori. Origem dos conceitos transcendentais. 1. Por intuição mística. 2. Por influxo sensitivo. 3. Por pré-formação. 4. Por epigênese intelectual. Conceitos intelectuais intuitivos ou discursivos. O sistema lógico dos conhecimentos intelectuais é ou o empírico ou o transcendental. O primeiro de Aristóteles e Locke, o segundo ou da epigênese ou da involução, adquirido ou inato. Em tal conjunto, a primeira reflexão contém 4 afirmações que em todas ou na maioria das demais estão nelas total ou parcialmente reproduzidas. Com efeito, a identificação de Crusius com os princípios reais da razão via sistema da pré-formação remetem nas demais, respectivamente, conceitos eduzidos via pré-formação, origem dos conceitos transcendentais por pré-formação, sistema lógico dos conhecimentos intelectuais de tipo transcendental via involução. A identificação de Locke e Aristóteles com os princípios reais da razão via influxo físico remetem nas demais, respectivamente, conceitos produzidos por influxo físico empírico, conceitos produzidos a posteriori, origem dos conceitos transcendentais por influxo sensitivo, sistema lógico dos conhecimentos intelectuais de tipo empírico. A identificação de Platão e Malebranche com os princípios reais da razão via intuição intelectual remete, na terceira reflexão, origem dos conceitos transcendentais por intuição mística. A identificação do próprio Kant com princípios reais da razão pela epigênese a partir do uso de leis naturais da razão remete nas demais, respectivamente, conceitos produzidos pela consciência da constituição formal de nossa sensibilidade e entendimento por ocasião da experiência, conceitos produzidos a priori, origem dos conceitos transcendentais por epigênese intelectual, sistema lógico dos conhecimentos intelectuais por epigênese. A primeira e a terceira reflexões apresentam, respectivamente, as mesmas seguintes opções: sistema da pré-formação e pré-formação, influxo físico e influxo sensitivo, intuição intelectual e intuição mística, epigênese e epigênese intelectual. Pela segunda reflexão, tem-se as seguintes oposições: conceitos eduzidos e conceitos produzidos, conceitos produzidos a posteriori por influxo físico ou empírico e conceitos produzidos a priori. Pela quarta reflexão, tem-se a oposição entre sistema empírico e sistema transcendental. E nesse último caso, a oposição entre epigênese, que indicará conhecimentos intelectuais adquiridos, e involução, que indicará conhecimentos intelectuais inatos. Com isso, para efeito do que aqui se tem em vista, e pois desprezando-se as opções do influxo físico e da intuição intelectual, serão pertinentes os dois seguintes alinhamentos gerais, o primeiro rechaçado por Kant, o segundo por ele aceito. Primeiro alinhamento, pré-formação, educação conceitual, conhecimentos intelectuais inatos. Segundo alinhamento, aceito por Kant, epigênese, produção conceitual, conhecimentos intelectuais adquiridos. Com respeito à oposição entre conhecimentos intelectuais inatos e adquiridos, ela dá-se no âmbito comum do sistema de tipo transcendental, metaforicamente subdividido em por epigênese e por involução. Não sendo exatamente ortodoxa no âmbito da crítica kantiana uma significação de transcendental que contemple conceitos inatos, deve-se compreender tal termo aí, lato sensu, ou seja, em mera oposição geral a empírico, a outra principal divisão na mesma reflexão, pelo que, assim, os conhecimentos intelectuais obtidos no sistema lógico de tipo transcendental, quer por epigênese, quer por involução, rejeitarão, em ambos os casos, uma origem empírica. Assim, por sinal,
os conhecimentos alcançados por epigênese serão todos adquiridos, embora não adquiridos empiricamente. Inferência que aproxima tal reflexão, quer de quanto já dito a respeito na dissertação de 1770, quer do que no mesmo sentido dirá depois a resposta a Eberhard em 1790. Não obstante as dificuldades relativas à datação das reflexões, que não permitem que as conclusões de Adiges a respeito da Academia Auscar sejam isentas de controvérsia, ao menos as duas primeiras reflexões aqui citadas, que segundo ele teriam sido respectivamente manuscritas em cerca de 1770, 1771 e por volta de 1776, 1778, ao menos elas parecem admitir uma suficiente aproximação com partes de dois escritos do filósofo objetivamente datados, a dissertação de 1770, principalmente ela, e a carta a Hertz de fevereiro de 1772, tal como atestado pelas seguintes duas tabelas comparativas. Eu não vou ler as tabelas, acho que passará que vocês possam vê-las. Examinemos agora parte das metáforas embriológicas do parágrafo 27 da Razão Pura. Trata-se ali da concordância necessária da experiência com os conceitos de seus objetos, de modo a sermos facultado um conhecimento a priori dos objetos da experiência, esses têm de obrigatoriamente limitar-se ao domínio da experiência possível. Consoante tal limitação, as categorias que se lhes refiram, também as formas de intuir que os recebem, terão de ser obrigatoriamente puras. Em conformidade com as reflexões de que aqui se tratou, a trama metafórica do parágrafo 27 repõe em cena a epigênese, um como que sistema da epigênese da razão pura e a pré-formação, um como que sistema da pré-formação da razão pura, acrescentando exageração equívoca, uma espécie de generatio equívoca, ausente naquelas reflexões. Seja pelo advérbio, gleichsam, que em duas das três formulações em pauta acompanha o elemento metaforizante escolhido, seja pelo fato de que, entre parênteses, tais formulações todas parecem indicar três típicos apostos, o que, para efeito da coerência interpretativa das passagens que as contém, não os tornem indispensáveis, o metaforismo embriológico do parágrafo 27 da KRV não parece ter sido originalmente proposto pelo filósofo como matéria especial ou suplementar de consideração. Conforme reza o texto, eu cito: há somente dois caminhos sobre os quais pode ser pensada uma concordância necessária da experiência com os conceitos de seus objetos. Ou a experiência torna possível esses conceitos, ou esses conceitos tornam possível a experiência. Fim da citação. Conceitos originários, as categorias com elas as formas de intuir, não admitem o primeiro caminho, pelo qual seriam engendradas empiricamente. Só dois caminhos havendo, resta-lhes o segundo, pelo qual torna possível a experiência. Tal o enquadramento a preparar o raciocínio em clave metafórica, cuja articulação interna, de acordo com a afirmação da existência de somente dois caminhos, etc., disporá duas alternativas, embora a seguir acrescente-lhes uma espécie de via média entre elas. Consoante tal apresentação, as comparações propostas devem ter em mente a concordância necessária da experiência com os conceitos de seus objetos. Pela primeira, que considera o primeiro dos dois caminhos existentes, a experiência torna possível esses conceitos, é descartada a origem empírica das categorias, a qual, se admitida, implicaria uma espécie de generatio equívoca das mesmas.
A comparação, como se vê, trata diretamente da origem das categorias, não da concordância necessária da experiência com os conceitos de seus objetos, embora, claro está, uma suposta origem empírica das categorias viesse a pôr inteiramente por terra todo o edifício da dedução transcendental, e pois a concordância necessária da experiência com os conceitos de seus objetos. Não lhe parecendo fosse o caso de examinar tal alternativa gnoseológica, Kant tampouco investiga o fundamento da comparação de que se vale, mas de modo tácito apela a um juízo supostamente bastante geral, desfavorável a essa, a fim de metaforicamente neutralizar aquela alternativa gnoseológica. Equiparadas entre si uma possível origem empírica das categorias puras e uma possível origem abiogenética de um novo ser vivo, a recusa de uma e de outra hipóteses dá-se pela tacitamente pré-recusada tese da equivocidade generativa em geral em sentido metafórico, ou, de forma positiva, pela tacitamente pré-admitida tese da univocidade generativa em geral, no mesmo sentido. Com somente duas possibilidades de escolha, a primeira descartada, a comparação seguinte, atém-se ao segundo dos dois únicos caminhos existentes para a questão da concordância necessária da experiência com os conceitos e seus objetos, a saber, as categorias tornam possível a experiência, assim se dando justo por elas conterem, por parte do entendimento, os fundamentos da possibilidade de toda a experiência em geral. Mantendo o procedimento argumentativo anterior, Kant não investiga o fundamento da comparação de que se vale, mas de modo tácito apela a um juízo supostamente bastante geral, favorável a ela, a fim de metaforicamente encarecer a alternativa gnoseológica que ela tem em vista destacar. Contrariamente ao que se passou com relação à comparação pela geração equívoca, Kant não examina agora a origem das categorias, mas de acordo com a comparação em pauta, concluindo que as categorias contêm, por parte do entendimento, os fundamentos da possibilidade de toda a experiência em geral, leva-nos a esperar não só que tal conclusão esteja de acordo com a hipótese epigenética, mas, sobretudo, que a mesma seja por essa reforçada. Assim, a afirmação de que as categorias contêm, etc., deve estar inteiramente de acordo com o específico da epigenese. Como, porém, tal ajuste? Para expressá-lo em poucas palavras, a frase que textualmente afirma as categorias contêm, por parte do entendimento, os fundamentos da possibilidade de toda a experiência em geral, frase que, respeitante ao objeto metaforizado, concordância necessária da experiência com os conceitos de seus objetos, conterá a razão de ser da metáfora que a ele se conforma, a tal frase tacitamente corresponderá como frase justificadora do elemento metaforizante em pauta, os germes e disposições contêm, por parte do embrião, os fundamentos da possibilidade de desenvolvimento de todos os corpos organizados em geral. Logo, ao objeto metaforizado categorias corresponderá o elemento metaforizante germes e disposições. Ao elemento metaforizante entendimento, o elemento metaforizante embrião. Por fim, ao objeto metaforizar fundamentos da possibilidade de toda a experiência em geral, corresponderá o elemento metaforizante fundamentos da possibilidade de desenvolvimento de todos os corpos organizados em geral. A inserção dos termos germes e disposições ausentes do texto de exame não só lança luz sobre a estrutura da presente comparação, mas faculta coerência procedimental entre início e fim da analítica dos conceitos na segunda edição da KRV, posto que no texto de tal parte da primeira crítica, texto comum a ambas as edições da obra, já fora dito que, eu cito, seguiremos os conceitos puros até seus primeiros germes e disposições no entendimento humano, nos quais estão
preparados, até que, liberados das condições empíricas a eles apendentes, sejam enfim desenvolvidos por ocasião da experiência e apresentados em sua pureza pelo mesmo entendimento. Fim da citação. Ou seja, em 1787, Kant terá aberto e fechado essa crucial etapa da KRV com, respectivamente, termos e comparações perfeitamente sintonizáveis em suas duas pontas. Muito embora germe, não porém disposição, componha preferencialmente a nomenclatura pré-formista, tenha-se presente, muito em especial, a seguinte lapidar afirmação de Johann Nikolaus Tiedemann, quem, já em 1777, propondo uma epigênese por evolução, afirmou, eu cito, o germe contém em si o princípio da formação, não, porém, a própria formação. Fim da citação. Se também contivesse a própria formação, estaríamos todos, também Kant, no âmbito de um pré-formismo radical. Em correspondência com tal ressalva, as categorias deverão conter os princípios da possibilidade de toda a experiência possível em geral, não, porém, a própria experiência possível em geral. Mas como, em tal caso, a formação das categorias? Para coadunar-se com a epigênese, tal formação terá de pressupor um princípio a orientá-la correspondente aos germes e disposições dessa doutrina embriológica. Assim, quando, no início da analítica dos conceitos, Kant fala dos primeiros germes e disposições nos quais estão preparados os conceitos puros, tal significará que o preparo de tais conceitos corresponderá ao fato de os mesmos estarem em germe, dispostos de maneira tal que, apenas suscitados pela experiência, desenvolvam, em atenção à multiplicidade resultante da apreensão do objeto, sua plena faculdade sintetizadora. Assim, sem estarem prontos, seu desenvolvimento por ocasião da experiência não corresponderá ao que, no plano embriológico, seria a mera aumentação de homúnculos pré-formados. Nesse sentido, o desenvolvimento em pauta será não propriamente o de categorias como tais já dadas, mas o de germes e disposições nos quais, como em seu fundamento inato, elas estão preparadas e de cujo desenvolvimento serão originariamente adquiridas como categorias. Em tal caso, porém, e à luz da metáfora epigenética do parágrafo 27 da KRV, não parecerá razoável sustentar um número pré-determinado de conceitos puros e suas identidades lógicas pré-definidas, pois em tal caso não se veria como eles não fossem radicalmente inatos, individualmente pré-formados. Em contrapartida, parecerá razoável afirmar a existência de somente uma preparação genérica de tipo categorial, caso em que, se tanto, as categorias não serão mais do que moderadamente inatas, tal inatidade moderada limitando-se ao fundamento do qual venham a ser originariamente adquiridas, ou aos primeiros germes e disposições no entendimento humano, nos quais estão preparadas. Ao cabo do percurso trilhado, com os elementos ao longo dele reunidos, cumpre precisar a qualidade daqueles dois fragmentos da arquitetônica dos quais se partiu e face aos mesmos ajustar o foco da epigênese ali ausente. Em primeiro lugar, as quatro ocorrências de epigênese nas reflexões acima lembradas não se distinguem entre si. Em segundo lugar, as teorias embriológicas da pré-formação e da epigênese, malgrado a fusão de ambas na fórmula paroxista pré-formação genérica, da qual se valerá Kant exclusivamente na KU, aparecem em tais reflexões de forma sempre antagonizada. Por fim, as duas primeiras das quatro reflexões acima citadas não estarão distantes de fórmulas encontradas na dissertação de 70 e na carta a Hertz de fevereiro de 72.
De tais três observações, a univocidade de epigenes, o antagonismo entre ela e a pré-formação e a proximidade acima referida, surgem duas possibilidades conclusivas não excludentes entre si. Primeira, ao menos na primeira metade dos anos 1770, Kant ainda não disporia da hipótese manifestada em 1790 na fórmula pré-formação genérica. Segunda, embora já dela dispondo, seu emprego em clave metafórica especulativa não se lhe revelava oportuno. Seja como for, a primeira dessas duas possibilidades não pode de maneira nenhuma significar que o filósofo não possuísse dados suficientes a respeito da epigênese, tanto que ele não somente a considera, como a confronta com a teoria desde os 600 a ela oposta. Presumivelmente, após ao menos as duas primeiras das quatro reflexões aqui lembradas, nas quais epigênese e pré-formação são citadas de forma antagonizada, o parágrafo 27 da KRV, de forma também antagonizada, fala em um como que sistema da epigênese da razão pura e em um como que sistema da pré-formação da razão pura. Não se trata absolutamente de, em tal parágrafo, para rechaçar a hipótese interpretativa que identificaria o um como que sistema da epigênese da razão pura e a pré-formação genérica, de destacar a mera ausência dessa última, mas do fato de, contrariamente ao que, pela reunião de ambas, tal forma em três anos fará, Kant ainda permanecer em 1787, autonomizando antagonicamente epigênese e pré-formação, em total sintonia com o procedimento adotado nas reflexões aqui lembradas. Se assim, não haveria por que estranhar, em tal segunda edição da KMV, no âmbito das comparações embriológicas da arquitetônica, a falta de uma epigênese com a pré-formação genérica, pois na conclusão da dedução B, pré-formação e epigênese aparecem ainda cada qual por si. O que se pode, então, estranhar no penúltimo capítulo da Razão Pura, em 1787, mas já em 1781, tendo-se em conta as reflexões acima recordadas, é a ausência da epigênese, simplesmente. Já conforme o parágrafo 27, há uma sistematicidade comum, ainda que alusiva, insuficiente, um como que, as alternativas de um sistema da epigênese da razão pura e de um sistema da pré-formação da razão pura. Se nos voltarmos agora para o segundo dos dois fragmentos acima citados da arquitetônica, o objeto nele em destaque é sistemas. Pela conclusão da segunda comparação embriológica de tal capítulo, o germe originário a qualificar a sistematicidade de todo o sistema reside na razão que meramente se evoca. Se pensarmos a sistematicidade, quer do sistema da epigênese da razão pura, quer do sistema da pré-formação da razão pura, a partir do germe originário que a qualifica como tal, teremos que a sistematicidade de um e outro sistemas reside na razão que meramente se evoca. Coincidindo em tal ponto, uma e outra distanciam-se da geração equívoca assistemática por definição. Se assim, a opção pré-formista de Kant nas comparações embriológicas da arquitetônica, especialmente na segunda, indicará preferencialmente uma escolha anti-geração equívoca. Mas por que não, em tal caso, a opção pela epigênese já antes escolhida, quer nas reflexões, quer sobretudo no parágrafo 27 da KRV? Conforme Kant, a generatio equívoca constitui hipótese absurda, pela qual a geração de um ser organizado dá-se pela mecânica da matéria bruta inorganizada, ao passo que a epigênese é o sistema em que os pais são a causa producente dos filhos. Muito embora essa passagem das preleções de metafísica Heinz classifique a epigênese como sistema e não obstante ela operar a partir de um organismo vivo e a geração equívoca, ao contrário, a partir de uma matéria não viva, em que pese tal enorme contrariedade quanto ao ponto de partida de uma e de outra,
Geração equívoca e epigênese processam-se ambas mecanicamente, vale dizer, naturalmente, depois não sobrenaturalmente. Contudo, a despeito do procedimento mecânico da epigênese, tenha-se presente o final do parágrafo 81 da KU, no qual, referindo-se a ela, Kant afirma, eu cito, a razão, ao menos no que concerne à propagação, considera a natureza como autoproducente, não simplesmente como desenvolvente. E assim como o menor esforço possível do sobrenatural, ela transfere à natureza, desde o primeiro começo, tudo o que ocorre. Fim da citação. Ou seja, com relação ao corpo organizado, se nenhum outro aspecto dele houver cuja produção seja devida à natureza, ao menos sua geração será sempre reputada a ela. Mas mesmo com respeito a tal aspecto, a autoprodutividade da natureza carece de um esforço do sobrenatural que, o menor possível, é não obstante indispensável. Conforme a nomenclatura de que se vale Kant, nomenclatura comum à filosofia e à futura biologia, tal esforço é representado pela presença nos corpos organizados de germes e disposições cujo desenvolvimento, porém, é devido à natureza autoproducente. Na verdade, quer se trate de epigênese, quer de pré-formação, é a natureza que concede o surgimento do corpo organizado. Se se tratar da primeira, tal surgimento, de acordo com a nomenclatura química, em tal caso, adotada pelo filósofo, será uma produção. Se se tratar da segunda, tal surgimento, de acordo com a mesma nomenclatura química, será uma edução. É pelo fato de a natureza ser autoproducente que a razão, conforme Kant, transfere a ela, desde o primeiro começo, tudo o que ocorre. Se, porém, a natureza não fosse autoproducente, mas desenvolvente, ou talvez melhor, evolvente, tal transferência teria de mesmo assim ocorrer, embora em tal caso a natureza coubesse tão só magnificar algo já inteiramente pronto, não, portanto, elaborá-lo. Assim, e para voltar à escolha de Kant no capítulo da arquitetônica favorável à pré-formação, não à epigênese, se se trata de comparativamente salientar a inteira organicidade da ideia de sistema, melhor será fazê-lo por dois elementos absolutamente contrários entre si, geração equívoca, a sistemática conduzida de modo inteiramente mecânico, e pré-formação, sobrenaturalmente garantida, mas completamente sistemática. Não, portanto, com base numa comparação entre dois elementos, em tal caso, geração equívoca e epigênese, cujos modi operandi caracterizam-se como tais pela mecanicidade. Desse modo, não devemos estranhar a opção pré-formista de Kant em tal passo da razão pura, mesmo depois de uma epigênese já, por assim dizer, vitoriosa em face da pré-formação, quer nas reflexiones, quer no final da dedução B. Qual o quadro sinótico conclusivo? Em clave metafórico-especulativa, Kant estabelece nas reflexões e no parágrafo 27 da KMV uma comparação entre pré-formação e epigênese. Na arquitetônica, também em clave metafórico-especulativa, ele o faz entre geração equívoca e pré-formação. Naquelas, sua escolha recai sobre a epigênese, na última sobre a pré-formação. Representadas antagonicamente em clave metafórico-especulativa, quer nas reflexões, quer na crítica de 1787, pareceria, em alguma medida, estranho epigênese e pré-formação pudessem uma e outra subsistir, nessa última, ambas vitoriosas. Mas, se as três opções aparecem confrontadas no parágrafo 27, somente duas delas apresentam-se nas reflexões, epigênese e pré-formação, e na arquitetônica, geração equívoca e pré-formação, tal como assinalado na tabela comparativa seguinte. A interpretação aqui apresentada para uma convivência harmoniosa entre os dados da coluna 2 e os da 3 salienta em negativo
a coerência recíproca dos dados das colunas 1 e 2. Ou seja, embora a geração equívoca esteja ausente das comparações levadas a cabo nas reflexões, a opção nelas é a mesma definida no parágrafo 27. Já para evitar atrito, tanto entre as colunas 2 e 3, quanto entre as colunas 1 e 3, pareceu necessário individualizar a comparação disposta na coluna 3, compreendendo, seja os elementos metaforizantes escolhidos, geração equívoca, pré-formação, seja o objeto metaforizado em pauta, sistemas, em função do objetivo de encarecer a organicidade desse último. No que tange especificamente ao parágrafo 27, se supusermos como já concebida a pré-formação genérica, que de tal modo aparecerá somente em 1790 na CAU, que razão teria havido para a dupla citação, lado a lado, de epigênese e pré-formação? Ademais do rechaçamento de uma origem empírica nas categorias, meta alcançada com a comparação pela generatio equívoca, tratar-se-ia também ali de afastar a hipótese de um inatismo pré-formista dos conceitos puros do entendimento, o que, a propósito, já fora efetuado na dissertação de 1770, na carta a Hertz de fevereiro de 1772 e ainda na última das quatro reflexões acima lembradas. Desse modo, nada melhor do que, em vez de fundir epigênese e pré-formação numa espécie de oxímoro como pré-formação genérica, reintroduzi-las separada e antagonicamente como sistema da epigênese da razão pura e sistema da pré-formação da razão pura. Com isso, quer na arquitetônica, quer no final da dedução B, em lugar de uma argumentação sistematicamente alinhada, haverá espaço para raciocínios incidentais. Quando ponderadas de acordo com tal parâmetro, as formulações aqui examinadas tornam-se compreensíveis e cabíveis. Já quando tomadas à luz de uma visão estritamente arquitetônica do metaforismo embriológico kantiano, tais formulações simulam, não sem ironia, considerável incongruência. Muito obrigado. Muchísimas gracias, Vira, por tu exposición tan rica, tan detallada conceptualmente, y compleja en contenido, que bueno, sería lindo ahora entrar en conversación. Sandra, perdón, Sandra se despide, no sé si querés conversar antes de irte. Ah, ok, bueno, muchas gracias. Bien, yo quería conversar con vos. Tengo varias cuestiones, pero me gustaba hacer una conversación tal vez desde lo más personal, luego procedimental y luego llegar a los contenidos, ¿no? Personal, decía, centrarnos en tu historia como investigador. ¿Cómo llegás vos a esta preocupación por conceptos que tienen su origen en la biología de los siglos XVII y XVIII? Y que en todo el recorrido que vos hacés, lo que se muestra es que no es una preocupación de Kant por una filosofía de la biología, sino ese uso metafórico que está haciendo de conceptos biológicos, en donde vos establecés una correspondencia entre elemento metaforizador y contenido metaforizado. ¿Podríamos decir que esa correspondencia, bueno, primero, cómo llegás vos a esa preocupación? Y luego, si esta correspondencia o esta traducción metafórica de términos biológicos están al servicio de pensar el carácter orgánico de la razón, el origen, y el otro tema que es el origen de las categorías. Sim, posso responder? Sim, ok. Sim, sim. Ok. Bem, com respeito ao itinerário que eu segui e que me fez chegar
a questão das metáforas embriológicas, esse itinerário me foi possibilitado por um trabalho anterior sobre a crítica kantiana ao inato, ao angebotu. E eu me deparei com algumas expressões, por exemplo, no início da analítica dos conceitos, que eram discutidas em meio à polêmica do inatismo do século 17 e 18. Por exemplo, as expressões germes e disposições, Keimen und Anlagen. E naquele momento, quando eu comecei a trabalhar com a crítica kantiana ao inato, esses termos não me pareciam ter uma envergadura, uma presença maior do ponto de vista embriológico. Né? A partir de uma investigação que me levou a textos, não é, de biologia da época e do século anterior, sobretudo de Charbonnet, não é, um dos grandes autores do pré-formismo, eu descobri que esses textos, né, esse vocabulário embriológico, eles tinham uma importância muito grande, não é? E estavam vinculados a, não somente à embriologia, mas à filosofia. Nós encontramos, como sabemos, no Leibniz, não é, muitas vezes, nos novos ensaios sobre entendimento humano, esse mesmo vocabulário, que já é também encontrado em Descartes, né? Germes, sobretudo. E então, a partir daí, e uma vez concluída essa minha investigação sobre a crítica kantiana ao inato, eu me interessei sobre o vocabulário e, portanto, sobre as metáforas biológicas, embriológicas no Kant. Né? Sem dúvida que essas metáforas e do modo como o Kant as coloca, defendendo a opção epigenética, sem dúvida que elas estão, eu creio, em favor da organicidade da razão, sem a menor dúvida. Esse é um ponto muito importante que eu deveria ter destacado no meu texto, mas não o fiz, e a sua lembrança é muito importante, porque no segundo fragmento da arquitetônica com o qual eu trabalho, soa estranho, não é, o Kant, digamos, optar pelo pré-formismo, não é, que é uma opção embriológica que deve partir de um sobrenatural, de um transcendente, do Criador que implanta na criatura o sistema já completamente pré-formado e acabado. Então, essa organicidade seria de origem sobrenatural. Ora, nada mais anticantiano. E, então, esse trecho da arquitetônica, ele surpreende por isso. E a minha tentativa com essa análise foi, digamos, diminuir o impacto literal da comparação embriológica feita pelo Kant no capítulo da arquitetônica, porque ela é anticantiana, se tomada literalmente. Sim, perfeito. Isso me chamou muito a atenção. Por isso... por la comprensión del preformismo, que siempre implica una hipótesis teológica, un Dios que tiene que formar la criatura y en confrontación con la autoproducción de la naturaleza. Ahí lo que sería simplemente desarrollo lo que hay en el preformismo, ¿no? Y también tiene impacto en el concepto de razón y como vos lo mostrás, en la idea kantiana de sistema. Es decir, qué es lo que está en juego allí en paralelo, ¿no? Por eso también
una segunda cuestión antes de, bueno, que se combina contenido y método, ¿no? Procedimental, porque, bueno, enmarcada la conferencia en el Centro de Hermenéutica, yo pensaba preguntarte también por este procedimiento que vos marcás en tu trabajo. Porque vos decís, no voy a hacer una clasificación de términos embriológicos como se suele hacer. Ya descartás un modo de proceder. Por lo que yo vi, presentás un problema, textos en la arquitectónica y textos en la misma obra de la crítica de la razón pura, que no podrían leerse linealmente, porque ahí entran en conflicto. Creo que ese es tu punto de partida, ¿no? Luego haces un relevamiento de textos en las reflexiones que vas a comparar. Y una hipótesis de interpretación. Entonces, a mí me gustaría que vos pudieras comentarnos algo acerca de cómo construiste este procedimiento de interpretación que te llevó a rechazar la clasificación y a implementar un procedimiento más complejo. ¿Cómo se unen en vos la investigación histórica y la conceptual, digamos? Porque me parece que tu texto traba las dos cosas. Un examen histórico textual con una hipótesis conceptual. Y eso, desde ahí, te permite rechazar, me parece, la clasificación, decir, bueno, voy a resolver este problema de la incoherencia interna en Kant haciendo una clasificación. No sé si soy clara. Sim, sim, eu creio que sim, e você toca mais uma vez numa questão muitíssimo importante, e eu agradeço por isso, e uma questão que talvez eu devesse ter tocado e de maneira mais clara, uma questão metodológica, né? Ou seja, esse procedimento é um procedimento sui generis, ou seja, de colocar, por assim dizer, numa mesma linha, não é? Textos como os textos das reflexões dos anos 1770, presumivelmente, não é? A crítica da razão pura, nas suas duas edições, e, ao final, a crítica do juízo, não é? Ou seja, estabelecer um diálogo entre a crítica da razão pura e a terceira crítica não constitui nada de estranho. Porém, constitui algo de estranho tomar a primeira e a terceira críticas e estabelecer um diálogo delas, sobretudo da primeira crítica, com as reflexões. Né? Há muitos autores, e você sabe disso tão bem quanto eu, que desprezam as reflexões e mais ainda os cursos, não é? As Vorlesungen, porque no caso das reflexões, embora os textos sejam de Kant, eles não têm datação precisa, objetiva, não é? E então isso constitui um problema. Eu, para tentar ultrapassar esse problema, eu tentei selecionar reflexões que pudessem, pelo menos em parte, aproximar-se de textos datados, ou seja, a dissertação de 1770 e a carta a Hertz, não é? Ou seja, eu somente tomei reflexões que, em parte, poderiam ser indiretamente datadas. E então, a partir disso, eu tentei colocar de lado a questão de as reflexões não são datadas objetivamente, você não deve utilizá-las, vamos desprezá-las e coisa e tal. E então, tendo feito, digamos, uso desse recurso, não é, eu me senti à vontade para usar o texto das reflexões em apoio à minha interpretação dos tais dois fragmentos da arquitetônica.
Não é? E então, para destacar uma sintonia entre a opção pela epigênese nas reflexões e a opção pela epigênese ao final da dedução transcendental. E com isso, estabelecer um atrito inicial, um contraste, uma contradição inicial entre esse bloco, reflexões e crítica da razão pura, com a arquitetônica. Porque ali nós temos, de modo aparentemente inexplicável, uma opção que contraria as outras duas. Então, é um pouco, digamos, surpreendente esse procedimento metodológico, porque as reflexões constituem um recurso complexo, um recurso difícil. Esse tem sido um ponto pelo qual alguns colegas diminuem o impacto que a minha leitura possa ter. Ou seja, você não deveria ter feito uso das reflexões. Aqui no Brasil, são muitos os colegas que não fazem uso das reflexões nem das lições. Mas eu acho que, enfim, é possível, com cuidado, fazer isso. No, acá sí, nosotros, bah, yo he leído, son interesantes, incluso las que vos citás. Hay algunas que a mí me sorprendieron, como cuando se refiere, no sé, a Malebranche, Platón, intuitus intellectualis, y vos decís, uy, cuántos caminos de investigación se abren con estas reflexiones. Por más que, bueno, exactamente si tengan ese problema de datación, me parece que abren el pensamiento, dan que pensar. Yo haría una pregunta más, una intervención más, y después, si les parece, abrimos la conversación por si algún participante también quiere conversar con vos sobre los ecos de tu propuesta. A mí un tema que vos tratás y donde se ve con fuerza el elemento metaforizador o metaforizante, eso no lo supe cómo traducir al castellano, es la idea de adquisición originaria de las categorías, que dio mucho para discutir, porque es casi un oxímono, ¿no? Se juega una contraposición entre algo adquirido y algo originario innato, pero juntos, o sea, forman un único concepto. Entonces, ¿cómo pensar ese innatismo categorial? Que se diferencia de cualquier otra forma de pensamiento o de propuesta acerca de lo innato, ¿no? ¿Cómo pensar esa contraposición inherente a un innatismo, ¿no? Ah, eu gostei muitíssimo de você ter salientado o oxímoro presente em aquisição originária. Eu penso do mesmíssimo modo, não é? Para mim, há um oxímoro claríssimo em aquisição originária e já presente, como vários autores salientam, na dissertação de 1770, não é? Quando o Kant está ali a falar de espaço e tempo, não é? Ele se pergunta sobre a possibilidade de espaço e tempo serem inatos. E então ele diz, de forma nenhuma, são adquiridos, porém não adquiridos empiricamente. Mas ele não diz aquisição originária, ele só fará uso dessa expressão em 1790, num texto muito menor, que é o da resposta ao Eberhard. E essa aquisição originária é uma metáfora também, uma metáfora do direito, uma metáfora jurídica. Portanto, o Kant, em 1790, ele lança a mão de aquisição originária e aquisição derivativa. E as duas expressões, não é, que estão ainda hoje presentes no direito, enfim, elas são, já naquela época, expressões do discurso do direito. Enfim, do direito natural. Muito bem. Há muita leitura, não é, do século XVIII, do século XIX, também do século XX, que toma as categorias como sendo inatas, não é, apesar de tudo o que o próprio Kant disse a respeito.
Por exemplo, o Fainga, não é? Ele não toma as categorias como sendo inatas, porém espaço e tempo como sendo inatos. Não é? E nós temos na resposta a Eberhard, o Kant defendendo a aquisição originária de espaço, tempo e categorias. E admitindo naquele texto como única coisa inata um fundamento, um Grund, não é? A partir do qual os elementos de conhecimento, categorias, espaço e tempo, são adquiridos. Não é? Agora, a minha dificuldade nesse meu texto, não é? E eu reconheço que há um, talvez, excesso de detalhismo da minha parte, mas a minha dificuldade foi tentar explicitar a metáfora epigenética existente ao final da dedução, em 1787. O que significa dizer que, o que significa em detalhe dizer que as categorias são originadas por epigênese? Isso significa, em primeiro lugar, que elas são aos poucos desenvolvidas. Portanto, significa dizer que elas não estão prontas e acabadas, que elas não são inatas e que elas vão sendo sucessivamente desenvolvidas. É essa a ideia de epigênese. A epigênese é uma formação por sucessão. Agora, isso parece um tanto quanto estranho. Significa dizer adquirir por sucessão, sucessivamente, as categorias. Então, isso para mim significa distinguir dois momentos. O momento da aquisição originária, eu penso que seja o da aquisição de uma, por assim dizer, matéria informe, com nada de desenvolvido. A partir dessa matéria informe, adquirida originariamente a partir do tal fundamento inato, a partir daí você desenvolve as categorias à medida que a experiência suscita a sua intervenção, a intervenção do sujeito de conhecimento. Ora, uma vez adquiridas as categorias, ponto final. Esse trabalho de desenvolvimento não é mais necessário. Esse trabalho já foi realizado e as categorias estão ali. Ou seja, quando, no parágrafo 10 da Crítica da Razão Pura, o Kant nos apresenta a tábua das categorias, do modo como ele o faz, pode-se ter a falsa impressão de ele estar pura e simplesmente retirando da cartola, como nós dizemos, né? Como se fosse um mágico, retirando os coelhos da cartola, não é? E nós podemos ter a falsa impressão de que elas surgiram do nada, não é? Que elas estavam em nós, implantadas pelo Criador. Ora, quando nós vamos ao texto da resposta ao Eberhard, de 1790, com a aquisição originária, nós temos, então, um outro processo, não é? Que é esse da aquisição originária. Quando nós vamos ao parágrafo 27, na segunda edição da Razão Pura, e nós temos a metáfora epigenética, essa parece ser uma outra dificuldade. O que significa essa formação por sucessão? Então, eu repito o que disse, parece-me que ao adquirir originariamente, você adquire não as categorias, todas elas, não é? As 12 categorias prontas e acabadas. Você adquire o material, por assim dizer, entre aspas, que fará com que você, por ocasião da experiência, tenha o desenvolvimento das categorias. Mas aquilo que você adquire originariamente não são as próprias categorias. Elas são adquiridas por ocasião da experiência. Porque se, por aquisição originária, você adquirir as próprias categorias, me parece difícil de dizer que elas são epigeneticamente desenvolvidas, porque epigeneticamente desenvolvidas quer dizer aos poucos, paulatinamente, sucessivamente. Bien, muchas gracias. Complejísimo. Y claro, da para discutir mucho. Podemos, para no,
monopolizar si algún participante, alguna participante quiere intervenir o comentar algo o tiene alguna duda sobre la exposición o sobre el tema en sí, ¿no? Qué tema tan interesante y controvertido. Gracias. Yo, ¿qué tal? Buenas tardes. Si me permite, quería hacerle una pregunta. En principio, agradecerle por la exposición. Pensando un poco también en esto último que mencionaba, de la adquisición gradual, no sé si se puede usar esa palabra, o mediada por una experiencia, incluso ahí habría que incluir temporalidad. Digo, si hay, ¿cómo juega ahí? O si juega, o se puede pensar en una teleología también en ese crecimiento gradual. Si eso responde también a una metáfora organicista. Sim, eu agradeço pela sua questão. Eu vou tentar responder à sua questão fazendo uso de um conceito que eu mencionei, que é o conceito de disposição. Diz o Kant que as categorias, elas estão em germe. Então, no nosso entendimento, nós temos germes e disposições que redundarão nas categorias. Esse conceito de disposição, ele é muito caro à epigênese, muito mais caro à epigênese do que ao pré-formismo. O pré-formismo tem como o seu, talvez, conceito principal o conceito de germe. No uso que o Kant faz dos dois termos, germes e disposições, ele faz esse uso desprezando o peso da teoria pré-formista. Muito bem. Se nós formos a um outro texto de Kant, que não tem aparentemente nada que ver com as categorias, nada que ver com a parte especulativa do pensamento kantiano, um texto de 1784, que está exatamente a meio caminho entre a primeira e a segunda edições da Crítica da Razão Pura, um pequeno texto que se chama Ideia de uma História Universal de um Ponto de Vista Cosmopolita. Nesse texto, esse mesmo conceito, essa mesma palavra disposição, aparece mais de 40 vezes. É um minúsculo texto, é um texto de 9 proposições. E a primeira proposição desse texto diz justamente, de acordo com o que você colocou, que toda disposição, não é, está teleologicamente orientada. Ou seja, toda a disposição é conforme a fim. Não é? Isso quer dizer alguma coisa muito específica naquele caso, quer dizer que o cosmopolitismo tem a sua, por assim dizer, origem nessa disposição, não é? Teleologicamente orientada. No caso das categorias, e o Kant, eu repito, usa a mesma palavra, não é, para dizer que as categorias desenvolvem-se a partir de germes e disposições que estão no nosso entendimento, nós diríamos o quê? Que o fato de o sujeito de conhecimento desenvolver, por ocasião da experiência, as categorias, as 12 categorias ou quaisquer outras que fossem, e no número que fossem, não importa, enfim, o fato de ele assim fazer tem a ver com esses germes e disposições, ou com aquilo que está inscrito em tais germes e disposições, não de maneira pronta e acabada, mas de maneira que eu possa, a partir da experiência, desenvolver sucessivamente esses tais germes e disposições que redundarão nas categorias. Não sei se eu me fiz claro. Enfim. Sim, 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 muito claro. Le agradeço muitíssimo. Agradeço.
Claro, yo me quedo pensando a partir de la pregunta que hizo recién el participante, ¿cómo chocan en ese preformismo y epigénesis? Porque a mí epigénesis me trae más a la mente la capacidad autoproductiva y ahí sí una teleología. En cambio, el preformismo, además de teológico, es mecanicista. Entonces, ahí es más difícil pensar en la razón o quizás en el entendimiento con un modelo más mecanicista, pero no en la razón. Entonces me da la sensación que ahí están chocando mecánica, teleología, una hipótesis teológica con una hipótesis natural, difícilmente de, por lo menos en el concepto tal vez que yo tengo de preformismo, como que se me resulta peleado, muy peleado con la epigénesis, ¿no? Entonces, Sim, é bastante interessante, eu não me ative a isso, não é? Mas você conhece e melhor do que eu o texto do parágrafo 81 da terceira crítica, no qual o Kant fala pela primeira e pela última vez de pré-formação genérica, não é? E eu diria que aí nós temos, não de maneira tão clara, mas temos também um oxímoro, não é? Como também no texto de 1784, que eu mencionei há pouco, temos um famosíssimo oxímoro, insociável sociabilidade, não é? Na quarta proposição ou quarta tese dele. Ora, nós temos vários oxímoros na filosofia kantiana, outro, por exemplo, fé racional, não é? Também não é assim uma coisa despropositada. Muito bem. Agora, aqui, a mim me parece, Silvia, que o grande problema é o Kant não poder prescindir do mecanicismo, mas não poder aceitá-lo sem a orientação teleológica. E então, nós temos que a epigênese ela tem em comum com a geração equívoca ou geração espontânea a mecanicidade do desenvolvimento. Só que a geração espontânea parte do inorgânico, ao passo que a epigênese parte do ser vivo, não é? Mas o procedimento, o desenvolvimento, não é? A estrutura procedimental de uma e de outra é mecânica. A diferença a favor da epigênese ficará por conta do seu, digamos assim, entre aspas, do seu lado pré-formista. Que lado pré-formista é esse? São as tais disposições inerentes àquilo que se desenvolve sucessivamente. Ou seja, em toda disposição, não é? Seja no campo especulativo, seja no campo da história universal, nós temos essa orientação. Se não houvesse essa orientação, então nós teríamos a rapsódia e não o sistema. Quer dizer, o que impede que nós tenhamos, mais uma vez, rapsódia, no caso da epigênese, e não o sistema, que nós tenhamos organicidade definida, é a disposição. E esse é o lado pré-formista da epigênese. O Kant não foi o primeiro a dizer tal coisa, não é? O Tetens fala isso em 1777, e um outro grande autor muito próximo do Kant, o Sulzer, não é? Com a sua famosa Teoria Geral das Belas Artes, ele desenvolve o conceito de pré-formação geral, que é muito próximo, inclusive pela sua fórmula, a pré-formação genérica de 1790. E o curioso é que tanto um quanto o outro estão fazendo o quê? Fundindo as duas teorias embriológicas que depois o Kant reunirá na fórmula pré-formação genérica. Bem, muito bem. Muitas graças. Interessante.
Eu é que agradeço, porque é uma oportunidade de falar com amigos e pessoas interessadas sobre um assunto que aqui, entre nós, no Brasil, não é muito estimado. E esse procedimento que eu sigo, talvez, às vezes, um tanto quanto detalhista, histórico, às vezes filológico, ele, francamente, não é bem visto, é mal visto. Ah, mira, que coisa estranha. É muito estranho. Então, é uma oportunidade muito boa eu poder dialogar com vocês. Además, te están escuchando de distintos lugares, porque hay gente que es ingeniero, hay hegelianos, es espinocista, entonces cada uno hay un enfoque desde distintos intereses, y bueno, y también desde Kant, por supuesto, pero son teorías muy apasionantes, donde hay interpretaciones en juego, que a veces son... cliché en el sentido de que preformismo es esto, epigénesis es esto, cuando en realidad hay toda una discusión entre ambas, en interna y entre ellas, ¿no? Que es lo que vos estás mostrando en esos términos. Así que, bueno, muchas gracias por la exposición y todas estas aclaraciones que nos has hecho. No sé si alguien se anima más a intervenir o quiere pedir alguna aclaración, o te dejamos tranquilo ya. Uma coisa que eu gostaria de dizer, o professor Leonel Ribeiro dos Santos, sim, que fará também uma, sim, conferência, ele é um dos maiores conhecedores do metaforismo kantiano, de modo geral, não é? Então, sim, eu creio que será uma coisa fantástica, e eu tenho a impressão, Silvia, que ele tem em PDF, em versão digitalizada, a grande obra que ele escreveu, imensa, sobre o metaforismo kantiano. Então, eu posso pedir a ele e passá-la a você, você pode passar aos colegas, porque pode ser muito interessante. Sim, José, ele me la passou, la tengo en un link, e... No sé si la mandé al centro, le había dicho a la directora del centro, a Laura, que sí, la iba a mandar, pero a veces me pasa que no termino de realizarlo, pero es verdad lo que decís, tenés razón, y creo que él va a tomar en su exposición el tema de la metáfora en discusión con la metáfora viva de Paul Ricoeur, algo así. O sea, sí, va a ser como una discusión Kant-Ricoeur justo en este tema de la metáfora, que realmente es un tema poco explorado entre los kantianos, que hace unos años, desde Brasil mismo, desde un coloquio que vos organizaste, sí, donde estuvimos, ahí fue un tema central, esta idea de, sí, pensar las metáforas kantianas, ¿no? Es verdad, en 2013 me lembro de você lá, en Minas Gerais, sí. Sí, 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 así que eso fue como un abordaje de distinto del abordaje tradicional de los textos de Kant, ¿no? Porque sí, pensar desde todas las metáforas. Y ahora te escuchaba todos los oxímoron, pero interesante el papel de una contradicción en los términos, ¿no? Que una contradicción se constituya en un concepto. Porque sí, no es optás o uno u otro, sino que produce un término nuevo. Ese adquisición originaria, o todos los que vos nombraste, está produciendo un concepto que no es ni uno ni otro, ¿no? Que no está pensado de un solo lado. Es verdad. Y yo tuve oportunidad, como usted sabe, de estudiar un poco las metáforas musicales de Kant. Sí. Porque a primera, sí, vista es algo muy extraño, porque Kant no tenía exactamente una visión muy favorable sobre la música, ¿no? Sí. No painel de las artes. Mas nessas metáforas musicais, nós temos também, não diria um oxímoro, uma fórmula, mas temos também uma tentativa de reunião de contrários. E esses contrários são a melodia e a harmonia, não é? Isso é muito curioso, ou seja, é, digamos, um modo, né, de trabalho dele de aproximar os contrários, às vezes com fórmulas muito específicas, né?
E, se não me engano, no parágrafo 9 da crítica do juízo, ele faz algo que já nos mostra, né, essa relação melodia e harmonia. Isso é bem interessante. E vos, desde onde ele estudaste? Tenho que dizer que o professor, além de es pianista y fotógrafo. Tiene ese lado artístico, además de cantar. ¿Por dónde perseguiste estas metáforas musicales? Porque vos tenías... Eran las dos opciones, o hablabas de las metáforas biológicas o de las metáforas musicales, ¿no? Sí. La referencia que tengo es en la crítica del juicio, crítica del, el, yo digo, sí, de la facultad de juzgar, ¿no es cierto? Pero no sé si vos perseguiste otros textos donde aparece esta idea de... Sim, na verdade, eu me vali de muitas reflexões, de algumas das lições, e eu tive a oportunidade de investigar a possibilidade de ter tido algum contato com a polêmica entre Rousseau e Rameau, não é, na música, a propósito da melodia e da harmonia. Então, isso foi interessante. Fantástico. Claro, isso sim que é pouco explorado. Sim, também, não? Muito pouco explorado. Bien. Claro, porque o que uno tiene claro é que a Kant le interessa a poesia, por sobre todas as artes, e a música le queda, por lo menos en la tercera crítica, muy de costado. É verdade. Bueno, no sé si alguien más quiere hacer algún comentario o intervención. Si no, ya te dejamos libre. Bueno, te agradezco en lo personal y también en nombre del centro la intervención, la exposición y la amabilidad con que has respondido a nuestro cuestionamiento. Creo que ha sido muy rico en conceptos, en ideas, en este acercamiento muy preciso a Kant y muy interesante. Así que, muy grato a todos, a vos en particular. Muchísimas gracias. Muchas gracias, realmente. Un gusto especial. Obrigado. Bueno, Leonel Ribeiro va a hablar en noviembre, así que también te voy a hacer llegar la invitación. Hoy, con este problema que tuvimos, salieron las invitaciones muy tarde, pero bueno, vamos a ir viendo de enviarlas a todos los que participaron, a todos los expositores también, por si quieren. Y luego otro amigo también que vos me sugeriste, también va a hablar en noviembre, el profesor norteamericano. Robert Lauden, sí. Sí. Ah, qué ótimo, también en noviembre, perfecto. Sí, él va a cerrar el ciclo, pero el problema con él es como no entiende castellano y toda la exposición y en la discusión es castellano, se queda fuera, entonces por eso no participa. Pues você pode dizer a él que eso no es completamente verdad, él conoce castellano y conoce bastante bien. Ah! Olha, o Bira me disse que você conhece castelhano. Le voy a decir. Pode dizer, sim. Ele é uma simpatia, uma pessoa muito agradável, e é um músico também, é um violinista. Ah, que interessante. Que lindo. Pratica, faz parte de uma orquestra. Que bueno, que lindo, que lindo. Bueno, temos filósofos artistas. Sí. Muy bueno. Muchísimas gracias. Muy, bueno, muy muchas gracias. Muy muchas gracias, Silvia. Bien. Y a todos los participantes. A todas las que nos acompañaron también. Muchísimas gracias. Gracias. Hasta la próxima. Sí, hasta la semana que viene. Que está hasta Alejandro la semana Vigo, ¿no? Que viene. Claro, Alejandro Vigo también. Sí, es verdad. Y la otra semana también, María Jesús Vázquez. Y después hacemos una pausa. Hasta noviembre. Sí. Bueno, adiós. Muchísimas gracias. Gracias. Lindo verlos. Gracias. Gracias.